TV Baixo Parnaíba. Aqui você se vê. Olá, muito bom dia. Estamos chegando mais uma vez aqui no nosso Giro Cidade. Hoje, segunda-feira, 1º de abril de 2024. A gente aproveita para pedir licença para chegar na sua casa, a gente poder fazer junto mais uma edição aqui do nosso Giro. Bom dia, Miriam. Bom dia, Japa. Bom dia a todos que já estão ligadinhos aí na nossa programação. Já estamos ao vivo. E você pode estar nos conferindo, né, assistindo e deixando aqui o seu comentário através aí do Facebook e também do nosso canal no YouTube. Fala pra gente como foi aí o seu feriadão, como foi esse período de Semana Santa, né? O que é que você fez de bom? Ainda está aproveitando aí a sua folga? Aproveitando aí o ponto facultativo de hoje, né, Japa? Pois é, Miriam. Hoje a prefeitura aqui em Chapadinha decretou um ponto facultativo, olha só, aos servidores públicos, e esse é um que já vem lá desde o dia 27, ali em virtude, né, desse feriado aí da Semana Santa, respeitando aí a cultura católica, e aí ontem teve um grande evento na praça, portanto a prefeitura esticou, né, para essa turma aí que... Pois é. Que é, quem aproveitou ontem à noite, né, aproveitou, descansar um dá para dormir hoje. Até um pouquinho. Pois é, já vamos aproveitar aqui e trazer nossos destaques para essa edição, para esse momento, tá? É, feriadão da Semana Santa deixa 3 mortos aqui em Chapadinha. Vamos falar também do acidente que aconteceu hoje, segunda-feira, logo cedinho ali no bairro Santa Luzia. E vamos falar também do esporte, do campeonato maranhense, Chapadinha, que está fora aí da competição. Esses detalhes você vai acompanhar aqui no nosso Giro Cidade, que começa agora. Estamos ao vivo aqui em nossa página no Facebook e também pelo nosso canal no YouTube. Oferecimento: Adorildo Japa Fotografias, Clínica Biocentro em Chapadinha, Mercadinho Pinheirense. Giro Cidade. Apresentação: Japa, Miriam e Zezinho Lima. Muito bem, gente. Estamos de volta, trazendo, e a gente aproveita aqui para convidar para que vocês possam estar participando conosco. A gente deixa o nosso telefone aqui, que aparece na barra. Vocês podem estar aí mandando mensagem, mandando foto, mandando vídeo, seja de onde você possa estar nesse momento, para poder estar interagindo conosco. Ou se estiver nos acompanhando agora, faz uma foto aí, faz uma captura de tela e publica no Instagram, marca a TV Baixo Parnaíba aí, arroba TV Baixo Parnaíba no nosso Instagram, que a gente reposta novamente. A Miriam já disse, eu vou reforçar, nós estamos ao vivo aqui pela nossa página, também nós estamos ao vivo lá pelo nosso canal TVB Futebol, tá? Futebol TVB, e aí vocês podem estar seguindo, podem estar acompanhando. Miriam, e aí a gente já traz ele aqui também para dar um bom dia, porque... Sabe, se ele aproveitou, né, o feriado. Como é que foi o feriadão, Zezinho, bom dia. Bom dia, Japa, bom dia, Miriam, bom dia aos nossos internautas. Graças a Deus, mais em casa, né, brigando com uma gripe, mas estou bem, graças a Deus. Nesse momento eu falo aqui da Praça do Povo, como vocês abriram a programação de hoje, falando que hoje é ponto facultativo, já pelo visto o pessoal aproveitaram muito, né. A equipe da organização do evento, a equipe de limpeza, o pessoal que trabalha aqui nas vendas, estão retirando suas barracas para entregar tudo limpo. A equipe de som, o caminhão da coleta já é a segunda vez que eu observo ele passando aqui. Então, mostra que foi uma grande festa. Então, para quem, principalmente para quem trabalhou muito ontem na organização, é merecidamente essa folga de hoje. Com vocês. Pronto, Zezinho. E aí, no decorrer da programação, a gente vai trazer Zezinho para falar de outros assuntos também aqui que foram recorrentes desse feriadão. Miriam, a gente aproveita já para também ver como é que está o tempo, né? Para quem está trabalhando, né? Para quem está de folga, está de boa. Quem está trabalhando, quem está de folga. Aqui já, a gente tem na tela a imagem mais cedo, né? Ali da BR-222, próximo ali da Cerâmica Angelinha, é isso, Alberto? Recanto da Jussara. Recanto da Jussara. E aí, bem neblinado, né? Principalmente, assim, para as pessoas que vão viajar esse horário, que vieram, né, de fora, de outra cidade. Sol ali tentando aparecer. Pois né? É, queria dizer assim, deixa eu aparecer, deixa eu dar o meu bom dia aqui. E, além dessa imagem, a gente também tem uma segunda imagem, é ali da Praça da Bíblia, bem no centro da cidade, logo cedo também, a gente já vê aí que já começa a voltar aquele movimento, né? Sexta-feira já a cidade estava um caos, né? Parecia assim que não tinha ninguém para encontrar alguém, só se fosse ali no sinal, né? Na sinalização.
E com isso, a nossa temperatura começa aí com 23 graus, a nossa máxima chega a 32 e aquela possibilidade de chuva para hoje é de 76%, tá, pessoal? Olha só, então para você que vai, que ainda está em casa, né, vai aproveitar aí o ponto facultativo para ficar em casa, quer aproveitar, né, para dar aquela geral ali nas roupas que acumularam durante o fim de semana, então aproveite aí, mas fique aí alerta, tá? Pois é, Miriam, a gente aproveita também para mandar avisar as pessoas que vêm de outras cidades. Chapadinha, a gente sabe que é uma cidade polo, muita gente vem para cá. O comércio, acredito que funcione normal, tá? Esse é um facultativo apenas para o funcionalismo público, então hoje a vida volta basicamente... As lojas, normal. Farmácia, então, essa parte aí do comércio funciona normal, tá bom? Então, você que está vindo, que venha de repente fazer algum serviço que não seja na prefeitura ou em alguma escola pública, e aí fica nessa interrogação, tá? Pois é, Japa. Vamos conferir quem são os nossos aniversariantes do dia? Vamos ver aqui quem são o povo que vai fazer festa hoje. E aqui a gente tem aqui a vereadora, né, Isalena Aguiar, está aniversariando, Alciomar da Conceição, Filho Macedo, Gabriele Souza, Dailton Araújo, Vieira Neto e Ângela Alcântara, Valmir Gomes, temos também a Amanda Cardoso, Adairão Buquerque, Thaís Lima, Érica Costa, Cris Barroso e Angelina. Esses são a turma de aniversariantes do dia, do qual estão aí aniversariando, e a gente parabeniza, desejando muitas felicidades, muitos anos de vida, e que você possa aproveitar aí essa segundona, né, para comemorar junto com a família, com os amigos, e não esqueça aqui da turma da TV Baixo Parnaíba, tá, povo? Então, feliz aniversário, felicidade e tudo de bom. E falando também aqui de novidades, de festa, a gente fala também aqui do Mercadinho Pinheirense, que hoje, segunda-feira, começo de mês, você tem que aproveitar essa folga, né, para estar fazendo as suas compras. Então, faça uma visita ali no Mercadinho Pinheirense, que temos muitas novidades. Tudo o que você precisa em um só lugar, você encontra aqui no Mercadinho Pinheirense, aberto de domingo a domingo. Ótimos preços, bom atendimento e excelente localização. E o que é melhor? Produtos de excelente qualidade. Mercadinho Pinheirense, conforto e economia todo dia. Prontinho, e aí a gente tem o nosso recado, lembrando que toda semana chegam muitas novidades. Sábado estivemos lá mostrando, né, nosso setor de perfumaria que está recheado, nossos cuidados da beleza também que está muito recheado ali de produtos, tá? A Anne sempre trazendo aí os lançamentos ali para o Mercadinho Pinheirense. Então, para você cliente que ainda não foi fazer uma visita, ainda não aproveitou as promoções, chegue lá no Mercadinho Pinheirense, conheça e faça aí as suas compras. Lembrando que as nossas formas de pagamento, todos os cartões, temos ali o nosso Pix e à vista. Ainda tem aquele descontão todo especial. Avenida Taliba Vieira de Almeida, centro da cidade, próximo ali da rodoviária. Temos o nosso telefone, do qual você pode também estar entrando em contato e estar fazendo aí o seu pedido através do WhatsApp. Muito bem, Miriam, são 8 horas e 15 minutos. Olha só, a gente já traz o nosso primeiro assunto de hoje. Miriam, feriadão da Semana Santa, 3 mortos em Chapadinha. Violento já. Clima tenso, complicado aqui para a comunidade de Chapadinha. Zezinho, você que está na rua, essas informações, no total 9 mortos durante o mês de março, Zezinho. 3 ou 4 tentativas. Então, assim, é uma situação complicada que Chapadinha vive hoje. Japa, não é o primeiro ano que a gente vive esse pico de violência e homicídios em Chapadinha. Tinha dado uma trégua, foram 9 mortes e 6 tentativas, e há muito boatos que circulam nos grupos de que vai permanecendo por dias, tem decretos aí das organizações, baixar os vidros e tudo mais. A gente só tem a lamentar por todos esses ocorridos. A maioria desses são jovens, adolescentes, pessoas novas, você observa aí. E, inclusive, o William Cauã é um garoto de 17 anos e tinha diversas passagens por comportamento, mau comportamento social, chegou a ser recolhido várias vezes.
E o que a gente fica analisando é esse procedimento no do que diz respeito ao acompanhamento desses jovens que são cometem esses delitos, que vão crescendo, depois chega um envolvimento maior e termina sendo vítima desse sistema violento que é o consumo de drogas. O garoto morou na minha rua, inclusive jogava aqueles campinhos que faz bola na porta da casa da gente, ele brincou quando era criança, há anos atrás. E ele morava agora nessa rua que é ao lado da escola José Sarney e foi vítima na última noite de sábado para domingo. E a gente lamenta. E lamentável foi o que a cena que eu vi ontem, né? Por ser um filho de um pobre, de uma pessoa humilde, é pouquíssimas pessoas na condução do seu velório. Então tudo isso é triste para a gente. E o mais triste é a gente saber que tudo isso está impune e continuará a impunidade, né? É o que vem sendo feito aqui em Chapadinha. E as mensagens se falam em paz já, porque tudo isso é para que possamos ter paz aqui em Chapadinha. E a gente aguarda aí uma manifestação das autoridades com desrespeitos a esses acontecimentos. Pois é, Zezinho, aí a gente ficava atento, né, atencioso ontem aos eventos que tiveram na cidade. Teve um grande evento que foi na Praça do Povo. A prefeitura ali, a segurança, manteve aquela mesma rotina ali de fazer fechar as laterais da Cercar, né? praça, as entradas, e ficou ali somente aquele corredor de chegada, de saída. É, graças a Tem Deus nas duas não entradas, né, aconteceu Japa? nenhum incidente que viesse a ser noticiado. Acredito que pouca coisa. O normal ali, somente da bebida ali, do empurra-empurra, mas transcorreu tranquilamente esse evento. Mas isso aí são fases, Zezinho. A gente lembrava que o feriadão dava possibilidade a algumas pessoas saírem, né? Quase 800 pessoas tiveram essa permissão da justiça. E eu lembro que teve um caso agora nesse fim de semana que chamou muita atenção de uma pessoa dessas que teve a liberdade em decorrência desse feriado. Ele foi preso, assim, duas vezes, por incrível que pareça, com diferença ali de tempo muito pequeno aqui no Maranhão. Ali foi recolhido novamente, depois uma série de situações que a gente fica a se perguntar de até quando, até como, né, vai acontecer tudo isso. A gente tem sempre colocado, e aí essa coisa da saidinha finaliza ou não finaliza, até que isso aconteça, vamos ver quantas pessoas vão voltar, né? Que amanhã, terça-feira, o dia que finaliza ali o feriadão para eles. Pois é, já pivê, né? Quantos vão voltar novamente ou Pois vão é. ficar nessa situação Geralmente é aí que 30 e outro? alguma coisa que falta, né? Vamos ver nessa, se a gente vai errar, se a gente vai perder. Pois é, Japa. E vamos falar aqui com o povo que está nos assistindo, os nossos internautas que estão aqui ligadinho conosco, deixando aqui o seu comentário, a sua participação. Ivanildo Costa está ligadinho aqui com a gente, bom dia para você. Vasti Souza Silva, Hernani Nascimento, Francisco Viana. Temos também aqui a Graça Almeida, lá em São Luís, um abração para ela, ligadinha com a gente. Elis Rosa, Deusinha Almeida, abração para você. Temos também aqui o Domingos Coelho Cruz, que também está ligadinho aqui com a gente, está nos assistindo. Deixou aqui o seu bom dia. A gente agradece a sua participação. Lembrando que estamos ao vivo aqui pelo Facebook e também pelo nosso canal no YouTube. Para você que ainda não segue o nosso Instagram, você pode estar indo lá, Instagram TV, arroba TV Baixo Parnaíba, começa a nos seguir. Vai marcar uma foto no momento que você está nos assistindo, marque a TV para que a gente possa aí estar repostando, tá, pessoal? O nosso telefone é esse que está aparecendo na sua tela, é o 98, que é o nosso DDD, 991-14-8612. Você também pode estar mandando aí a sua mensagem. Tem a sua empresa? Deseja anunciar com a gente? Quer fazer uma parceria? Então, corra para cá, manda sua mensagem, tá? Para que a gente possa aí estar fazendo um orçamento bacana aí para você e estarmos aqui junto, né? Nessa parceria aqui, levando aí o nome da sua empresa para o Brasil todo. Pois é, Miriam. Quero aproveitar também e mandar um abraço aqui para o Edilson Transporte, lá que faz essa ligação Chapadinha Urbano Santos. Sempre está conosco, carinho. Está conosco aqui nesse momento no Ao estúdio. vivo, Sinta-se à né? vontade. E aí, um abraço carinhoso ali para os nossos seguidores da cidade de Urbano Santos, São São Benedito do Rio Benedito, Preto, muita gente, Belágua. Belágua, muita gente acompanha ali a nossa programação. Sintam-se abraçados pela TV Baixo Parnaíba nesta segundona, 1º de abril. Zezinho, tu pode participar conosco. Existe aquela
um misticismo de que 1º de abril é o dia da mentira, aí tem toda aquela história, muitos boatos acontecem. Já, se nós fôssemos usar hoje o termo, seria a trollagem, né? O dia da trollagem, das brincadeiras. Isso acontece desde o século XVIII, antes, essas brincadeiras aí, e foi se perpetuando. Não só o Brasil, mas vários países do mundo todo fazem essas trollagens no dia de hoje, inclusive jornais, teve jornal que lá em 1800 e pouco anunciou a morte de São Pedro I, até o próprio jornal inglês também chegou a fazer publicações nesse sentido, isso muitos anos atrás. Então hoje, vamos usar, hoje é dia de fake e de trollagem aí, e as pessoas ficam pregando isso. Isso era mais em famílias, depois isso aconteceu em famílias, depois foi tomando uma proporção maior, e aí chama-se que é o dia da mentira, mas tem muita verdade. Eu vou estar brincando, achando que tudo é mentira, não, viu, Japa? Tá certo, Zezé. Então, hoje é o dia do fake news também. Tá falando em fake news, pessoal, por isso que eu falei isso, eu queria emendar. Essa semana rolou um boato muito grande no Brasil, tá? Que o Serasa havia permitido, havia uma quebra de sigilo lá do Serasa e os dados de brasileiros, CPFs, haviam sido divulgados. Isso é fake news ou mentira, da forma que alguém queira entender. Não aconteceu, tá? Fizeram ali uma montagem com a fala ali dos apresentadores do Jornal Nacional, uma série de situações, coisas antigas que referenciavam o Serasa, mas que não tem nada a ver com o que se está, e aí eram fake news, muita gente talvez caiu, e aí a bandidagem terminou pegando isso aí para tentar pegar realmente dados de pessoas que ficaram interessadas em buscar, que os valores diziam que era de 2 até 30 mil reais, todo mundo ficou desesperado tentando fazer cadastro, uma série de coisas. E isso é furada, pessoal, furada, sai fora aí que a bandidagem tentando pegar dinheiro está aí no seu bolso, tá bom? Muito bem, Miriam, hoje pela manhã, tá? Hoje pela manhã ali no bairro, na avenida principal ali do Recanto dos Pássaros, Santa Luzia, bairro Santa Luzia, que são dois bairros ali ligadinho no outro, aconteceu, Zezinho, internautas, um acidente, tá? E aí um acidente que eu até lembro, um outro que teve ali próximo, que foi do Cajuí, que já não está mais conosco. Isso. A moto, nesse caso de hoje, eram duas motos, uma seguia, a segunda moto estava ali atrás, e a que estava na frente, segundo as informações que a gente tem, ela foi dobrar. E o cara que vinha atrás bateu a roda dianteira ali. E aí terminou perdendo o controle, tá? Era um casal que estava nessa moto. E aí terminaram sofrendo esse acidente, por sinal de uma senhora, ficou, tá, né? E aí o procedimento ali de SAMU, de bombeiro, não sei quanto tempo levou, mas o que a gente quer deixar com essa informação é o seguinte, que tenha cuidado, a semana está começando, muita gente apressada, muita gente que está vindo, às vezes, da zona rural, ou que está indo, ou que está indo para o trabalho. Pessoal, tenham atenção redobrada, nós temos um trânsito muito perigoso, trânsito que mata, Chapadinha não é diferente, Chapadinha a gente tem alguns pontos, cruzamentos que são perigosos, tá? Algumas sofreram ali alterações da própria comunidade por entender que ali estava sendo de alto risco. Havia uma necessidade, né? Pois é, necessidade. A gente teve no centro esse feriadão ali, o sinal que não funcionava, tudo isso gera, né, uma preocupação, e aí precisa ter muita, muita atenção para que nesses pontos críticos não venha acontecer esses acidentes e deixar famílias aí sofrendo, tá? Verdade. E com isso, a gente vai mandar o nosso bom dia especial ali para a Clínica Biocentro aqui em Chapadinha, para você que quer fazer sua consulta, quer fazer o seu exame, aproveitar aí, né, a semana para começar a fazer aquele check-up. E a gente tem atendimentos aqui hoje, segunda-feira, com o Dr. Marconi Vieira Lima, que é ultrassonografista. Temos o Dr. Leandro Carneiro, ortopedia e traumologia. Temos também o Dr. Erlon Reinaldo, terapia ocupacional. Elza Caroline, a nossa fisioterapeuta, também atendendo lá. Fernanda Lima Monteles, estética e cosmética, durante toda a semana. E terça-feira temos ali também a doutora Jarlene Araújo, tá? Essa agenda aqui, ela é completinha.
da segunda até sábado, tá? Então você pode estar seguindo lá, tá fazendo seu agendamento através do telefone ou pode estar indo ali na clínica que fica na Avenida Senador Vitorino Freire, próximo da Caixa Econômica. Temos o telefone aí na tela do qual você pode estar mandando a sua mensagem e pode estar também fazendo o seu agendamento. Instagram, arroba Biocentro Chapadinha, lá também você pode estar acompanhando a nossa agenda semanal, tanto no Story como também no Feed, tá, pessoal? Abração aí para Jaciara, a Vasti, a Dani e toda a equipe ali do Grupo Biocentro. Pois é, Miriam, são 8 horas e 26 minutos, e aí você que perdeu as informações, você que não teve, não ficou atento, era um feriadão, era brincar, era muita correria. Esqueceu o telefone, pois é, né, esqueceu o telefone. Agora você pode estar voltando e vendo o que aconteceu, os detalhes, só acessar o nosso site, tvbaixoparnaíba.com.br, e aí você fica informado, olha, todas as programações, esses eventos que tiveram, a Polícia Federal fazendo ronda, teve o caso daquela PM que foi do caso, olha só, os crimes aqui de Chapadinha que aconteceram também. Então, nosso site está bem atualizado, é bem tranquilo para vocês acessar, tá? É um site bem limpo, e aí com a internet que quase todo mundo tem, que é bem lenta, está na zona rural, às vezes é dados móveis, tudo, dá para acessar aquela paciência, tranquilo, né, para abrir. E se você estiver no nosso site, viajando, passeando pelo nosso site, você tem acesso às outras redes. Nosso Instagram, nosso TikTok, a própria página que nós estamos ao vivo agora, o nosso canal no YouTube, o nosso canal no WhatsApp. No WhatsApp, né, Miriam? E já facilita ali, é mais rápido também, e você fica por dentro de tudo aí que aconteceu, de todas as informações que se encontram no site, né? Pois é, então fica aí o chamado, o convite para você estar visitando o nosso site tvbaixoparnaíba.com.br. Miriam, tem um assunto que eu quero tocar agora. Isso aconteceu no dia 27, tá? Dia 27, Sampaio Corrêa. Falar do esporte, que era o maior evento que a gente poderia dizer para finalizar o mês de novembro, de março, seria esse jogo entre Sampaio e Chapadinha. Sampaio e Galo da Chapada. Sampaio veio para cá um dia antes, ficou aqui, só que na hora do jogo, existe lá umas regras lá do esporte, e aí faltou uma tal ambulância, e aí essa crise gerou, ficou ali parado, esperando por 1 hora e 15 minutos, O jogo não teve, não aconteceu. O Sampaio terminou vencendo por WO. E aí essa celeuma, essa confusão toda acontecendo em Chapadinha. Zezinho Lima, como é que está essa situação? Tem reviravolta ou está lacrado? Como é que está essa situação? Já, segundo as informações que a gente tem, é que o Chapadinha irá recorrer, não sei se... Disseram que era hoje, segunda-feira, não sei se está no prazo aí, se já passou, não sei como é que é. O certo é que, pelo regulamento, Japa, é de responsabilidade, conforme está nesse documento, e se você abrir esse link aí do imigrante, está explicando qual o artigo do regulamento que diz que é de responsabilidade do time local conseguir essa ambulância, seja ela pública ou privada, de aluguel, né, de aluguel. Portanto, é que essa ambulância ela não chegou no tempo, inclusive fizeram 3 tempos de espera. Primeiro meia hora, depois mais meia hora, depois mais 15 minutos. Chegou depois, o Sampaio, como você colocou, já tinha chegou um dia antes, tem todo aquele protocolo, estava todo pronto para entrar em campo. Ali ia depender, aquele jogo ia depender da permanência do Galo na primeira divisão, e com isso o Sampaio se retirou em campo, usando o regulamento, jogou o regulamento dentro do braço, ponto, acabou. Não adianta querer aqui dizer que não é, está no regulamento, né? E aí, com isso, o Chapadinha vai tentar se justificar nesse procedimento, se for dado realmente essa entrada, depois a gente vai checar se vai ter essa recorrer ou não, se vai convencer, porque isso aí foi a comissão organizadora ali da FMF, que tomou essa decisão, eles poderiam ir para o Tribunal Superior Desportivo para fazer o julgamento. Se os jogadores entenderem que haverá de acontecer, tudo bem. Se não, bate o martelo e com isso o Galo está rebaixado. WO soma 3 pontos para o Sampaio e como 3 gols, como se fosse uma vitória de 3-0. Só que esses gols não contam no saldo de somas, né? Porque tem saldo de gols, número de vitórias e tudo mais, viu, Japa? Só para as pessoas entenderem. O certo é que foi um vacilo e a falta da ambulância faz com que o Galo volte à segunda divisão do Campeonato Maranhense. Meio-dia a gente fala mais
e faz mais questionamentos. Agora eu gostei muito, Japa, foi da autoridade de um árbitro de futebol que em um campo onde provavelmente não iria dar 5 mil pessoas presentes e disse assim, se não tem ambulância, UTI, não tem jogo. Agora você já imagina numa população, numa cidade onde tem 82 mil habitantes, numa cidade onde tem 10 mil habitantes, uma cidade onde tem 6 mil habitantes que não tem ambulância UTI. Seria também na hora do Ministério Público e a Justiça também começar a puxar nos pés das autoridades, não era mesmo, Japa? Com você. Pois é, Zezinho, esse foi um problemão, é um problemão, talvez haja pessoas que não entendam que o esporte seja um avanço para a comunidade, né? E aí todo mundo estava torcendo para que o Galo pudesse se manter nessa competição, se manter aí nessa colocação, porque acredita-se que tem muitos atletas aqui em Chapadinha jovens, tá, que possam estar disputando, e aí o Galo seria esse celeiro, seria essa primeira casa, essa primeira porta de entrada. Infelizmente aconteceu essa situação, a gente fica muito triste, mas está lá no regulamento, é lei para ser cumprida, e aí a gente espera qual vai ser o desenrolar de tudo isso, como é que isso vai acontecer, Miriam. Mas até que isso aconteça, o Galo está fora, e aí perdeu ali para o WO a partida. Mas meio-dia, Sport Show, tem mais detalhes sobre toda essa jogada, sobre esses detalhes que estão acontecendo no esporte maranhense, porque uma situação semelhante aconteceu no final de semana também em São Luís, nesse caminho, né? Não tinha ambulância, parou, não parou. Então esses detalhes a gente vai trazer meio-dia com o Sport Show, com o Zezinho Lima. Garotinho da galera. E garotinho da galera hoje, né? Também tá junto. Então aí o convite já fica, tá, pessoal? Para você ficar ligado a partir do meio-dia. Vamos trazer também novidades ali da Marbelle Lingerie, aqui em Chapadinha, na Avenida Senador Vitorino Freire, para você que quer se tornar uma grande revendedora, para você que quer aquela renda extra, né? Quer ganhar um pouco a mais para ajudar aí na despesa de casa, ajudar aí com as despesas da família, dos filhos. A Marbelle Lingerie trouxe um recado para você. Estou aqui na loja Marbelle Lingerie. Agora a gente vai falar, tirar aquelas dúvidas, né, de como é que você faz para se tornar uma grande revendedora. E eu estou aqui com o Marcos, ele vai dar o passo a passo de como é que você faz aí para estar adquirindo essas peças aqui da Marbelle Lingerie. A Marbelle Lingerie, Miriam, é uma loja que revende lingerie num atacado. Para a mulher, né, que quer uma independência financeira, que quer ter seu próprio horário, né? Então a Marbelle é o lugar certo para você fazer suas compras, né, e revender a melhor marca de lingerie do nosso país. É uma margem de lucro muito boa, né, para quem quer uma renda extra. Marcos, mas aí eu moro em outra cidade. Como é que eu faço aí para estar me tornando uma grande revendedora? Sim, Miriam. Se você mora em uma outra cidade, a gente faz as suas entregas no mesmo dia. Se você faz sua compra até meio-dia, a gente consegue lhe entregar no mesmo dia. Tá bom? A gente faz entrega pelos táxis, via correios e transportadoras. E o bom, Miriam, é que a gente parcela em até 6 vezes em qualquer cartão de crédito. Aceitamos Credit Shop. A Marbelle facilita aqui o seu cadastro e ficamos situados aqui na Avenida Senador Vitorino Freire, próximo da Caixa Econômica, bem no centro da cidade. Temos aí o nosso telefone na tela e também o nosso Instagram, @MarbelleChapadinha. Prontinho, Marcos, tirando aí a dúvida de você que quer fazer o seu cadastro, tá? A gente tem os nossos descontos, temos também as nossas promoções ali. E lembrando que a loja Marbelle Lingerie, ela é uma loja em atacado, tá, pessoal? Então, você pode estar indo lá, tá fazendo as suas compras e o valor que você faz o seu cadastro, você já faz logo as suas compras. Então, aproveite. Avenida Senador Vitorino Freire, próximo da Caixa Econômica, bem no centro da cidade. Temos o telefone, temos também o nosso Instagram, @MarbelleChapadinha, e lá você pode estar acompanhando e também tirando as suas dúvidas. Mandamos um abraço aqui para Juliana Santos, ela que está ligadinha aqui com a gente, deixou o bom dia dela. Também temos o Jarderson, Venâncio Prateado, Samuel Paz ligadinho aqui conosco. Temos a Paty Costa lá nas Mil Casas, muito obrigado pela sua participação. E Elis Rosa lá em São Luís, sempre ligada aí na programação aqui do Giro Cidade e nas programações da TV Baixo Parnaíba. Pois é, Miriam, são 8 horas e 35 minutos. Olha, Miriam, eu queria chamar a atenção das pessoas que esse mês de março, principalmente, foi um mês que foi feito, levantada uma bandeira do autista, como nunca se viu aqui em Chapadinha. E aí tem um convite, tá? Um convite para amanhã, a partir das 7 da manhã, uma caminhada. Bota para a gente esse convite, Alberto.
Eu sou o Davi e eu tenho 4 anos. Eu vou te chamar para ir para a caminhada dos autistas. Você é o novo tio convidado, vem. Vem você também. Gente, olha que fofo, né, Miriam? Pois olha é, só, essa caminhada é amanhã, tá? 7 da manhã, eu convido. Vá, participe, ajude, porque há uma grande problemática, principalmente para as mães que têm crianças com esse aspecto de autista. Porque... E esse convite, Japa, não é só para as mães que têm uns filhos aí com autismo, tá, pessoal? São para aquelas também que conhecem de perto, né, as lutas delas, a dificuldade que é. Porque muitas das vezes, já, a mãe precisa deixar ali o seu filho, né, com outra pessoa, isso, que às vezes não tem aquele total apoio como a mãe própria, né? Então, assim, a caminhada é o motivo, né, para estar incentivando também as mães a apoiar as outras, principalmente para quem tem filho. E fazer com que as pessoas conheçam os direitos. Inclusive, isso, a gente, nesse mês de março, teve um problema aqui no supermercado Mateus, não com funcionários do Mateus, mas o caso aconteceu aqui no supermercado, com pessoas que não queriam permitir que aquela mãe pudesse estar na fila e tendo a prioridade de fazer de passar as compras ali à frente, e aí ela tinha uma identificação dizendo que ela era mãe de autista, e quem conhece pessoas sabe muito bem a dependência, né? A gente teve um caso aqui no Elas Têm Voz, onde a mãe dizia assim, olha, a minha vida hoje depende do meu filho. Zezinho, que conhece muitas pessoas, Zezinho, a gente reforça aqui esse convite para amanhã. Chapa, esse evento é mais para quem não conhece do que para quem conhece. Inclusive, essa campanha ela vai ser intensificada durante todo esse mês de abril, e essa movimentação é amanhã, que vai acontecer o dia 2, que é o dia D, e aí a gente vai estar acompanhando, mas a mobilização é para todo mundo, de modo especial. Eu preciso me atualizar, é claro, ter mais conhecimento, não porque eu maltrato ninguém, mas para que eu possa evitar que, de repente, eu possa cometer alguma gafe. Porque muitas das vezes a gente acha, ah, eu não cometo isso, mas, de repente, a gente está fazendo até, para que isso não aconteça, a gente reforça esse convite, nós vamos estar acompanhando esse evento amanhã, desde o início da sua programação até o final de tudo, se Deus quiser. Pronto, gente, então o convite está feito, amanhã 7 da manhã, o início é na Praça da Bandeira, tá? Uma praça principal aqui nossa de Chapadinha. Eu falo dessa forma porque pode ser que alguém esteja nos acompanhando que não conhece a cidade, e aí a caminhada segue até do Aldeota Clube. Aí uma distância ali não é tão longa, tem que ser cedinho, né, para poder facilitar que todo mundo possa estar presente e aí não atrapalhar ali o desenrolar do dia, né, os afazeres. Porque também as crianças vão estar participando. Sim. E a gente não sabe já como é que vai ser a nossa previsão do pois tempo é. Para amanhã. Né? Então muita coisa acontece, né, para que essa movimentação possa estar de fato sendo vivenciada por outras pessoas, para que eles possam ver de perto os direitos, entender e poder ajudar numa necessidade, tá bom? Vamos finalizar? Vamos já. Finalizamos segunda... agora, né? A semana está só começando e amanhã estaremos de volta aqui a partir das 8. Zezinho, vem para a tela para a gente se despedir aqui do pessoal. Pronto, Zezinho. Tchau, ó, meio-dia, Sport Show com o Zezinho Lima, hein? Garotinho e o garotinho da galera. Tchau. Pronto, gente. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Uma ótima segunda-feira, uma ótima semana e um ótimo mês de abril aí para os nossos internautas e a todos que estão ligadinhos na TV Baixo Parnaíba. Estamos ao vivo aqui em nossa página no Facebook e também pelo nosso canal no YouTube. Oferecimento Adorildo Japa Fotografias, Clínica Biocentro em Chapadinha, Mercadinho Pinheirense. Giro Cidade. Apresentação: Japa, Miriam e Zezinho Lima.